E aí, rapaziada, bom? Então, eu peguei lá, implantei lá na farm. Tô esperando pra mim buscar, que eu vou passar o final de semana. Final de semana, não, uma semana na casa dele. Vamos jogar um pouquinho. Não preguei de abrir lá. Essa porra é uma caverna. Só um baú ali. Tá. Podia ter uns netherite aqui, né, mano? Pra não ter que ficar aqui nem doido minerando. Aí, aí, meu mouse me trolando. O recão tá bravo. Não tem mais nada aqui não, mano. Ali foi onde eu vim, né? Ficar uns bagulho fora.
What the fuck? Qual o propósito de botar um bagulho na mão se eu não consigo usar? E diz, qual que é o sentido? Se eu morro, eu fico triste, mano. Fico muito triste, cara. Quem não tá aparecendo por conta da capa que eu uso, né? Aí ela fica bugada. Nossa, olha o item de madeira. Eu tinha que ter trazido o baú, mano. Ah, dá pra eu craftar aqui, né, mano? Verdade. O Nether agora é autossuficiente. Eu só tenho que já briga com esse cara aqui. Olha lá. Desaparece, corno. Ixi, eu tô semi inchadinha, mano. Ai, que ódio. O bicho some, mano. Ali. Por que que ele não vem pra briga, velho? Aqui. Não dropou. Bosta. Eu vou anotar esse aqui. Esse bioma. Aqui no meu celular. Floresta distorcida no Nether. C zero seis meia meia seis dois meia zero dois 75443 7543. Pronto. Vou deixar anotadinho aqui. Se quiser, só eu vim. Deixa eu pegar uma Blaze Rod. Se eu conseguir. Perfeito. Perfeito. Será que tem uns bichos vivos aqui?
Tem um. Ai. Ah, cadê o Enderman, mano? Putz, triste. Aqui tem os violentos. Que bicho mongolóide. Oi. Quê? Aqui tá normal. Que legal.
Qual é aquela lá? Caralho! Eita.
Caralho, lobo. Tenho osso? Não, não tenho. Nossa, ele veio. Caraca, vamos, velho. O problema vai ser ficar com esses dois aqui, né? Tô longe pra caralho de casa. Safado. Boa. Um nove dois, um nove quatro zero, um nove dois, um nove quatro zero, dois quatro cinco. É isso, mano? Cadê o zero zero? Zero zero, gol. Zero zero. Aí aqui é savana. Como é que eu vou saber os bio?
Não tem uma carne em cima da pilha? Não sei. Sim, tem uma bacia branca com uma carne se congelando. E o que que tem a ver com isso? O Madruga arrancou um pedaço do plástico. Eu não sei se ele comeu a carne. E o que que você fez? Não, quando eu percebi, eu Mas você dei. botou um pano lá? Não. Então põe, senão ele vai subir de novo. Achei o bioma. Menos 1.300 e 1.000. Play. Já volto. Voltei. Olha, cachorrada. Bom? Então tá bom. 510-663.
5-1-4-0. 4-0. Meme. Zero. Mais perto é esse aqui. 4.000, 8.400. Nossa. Matei ele, porco. Quatro mil é pra cá e 8.000 pra lá. Pra lá e 8.000 pra cá. Não, mano, pra cá mesmo, 4.000. Cachorro não vem não, mano. Coisa ali. Uma jungle. Cacau, fazer uma farm, mano. Eu tenho o que eu preciso. Putz, eu não tenho peixe.
Papagaio, que da hora. Semente que consegue, né? Não tenho certeza, mano. Melancia. Olha os panda aqui, mano. Tá chorando. Tadinho. Mas cadê os bambu nessa porra, mano? Bambu que é bom? Não tem não. Caraca, aquele bioma ali, que doido. Três, oito, quatro. Três, oito, quatro, quatro, oito, dois, cinco, quatro, dois, cinco, quatro. É, não é onde eu tô exatamente. Mas aqui é bom que eu achei aqui, velho. Tô usando esse programa pra achar bioma mesmo, mano. Você é louco, muito. Muito bosta, você anda, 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 vê os mesmos biomas. Perde a graça do jogo, tá ligado? Eu queria um andaime e não tenho. Construí tudo que eu tenho. Olha lá, ali tem uma. Que da hora. Nossa, que da hora, mano. Até que enfim, velho. Aia. É só plantar? É. Aê, vamos ver. Se eu quebrar com fortuna, eu pego mais. Ali, mano. E tem um monte, velho. Caraca, que da hora, mano. Que bioma bonito, velho. Tem uns micélio, menos. Nossa, que grama foda. Verdinho bonito. Crafting table precisa. Que é aquilo? Uma flecha? Deixa eu pegar uma. Uma madeirinha. Linha? Não, preciso de uma linha. E quantos faz?
Seis, então vou pegar seis. Se eu fizer tudo, 10. Bom, 6 faz 6, então. Nossa, eu vou levar uns 5 packs disso que tá bom. Até que dá pra plantar, né? Nossa, esse esqueleto, mano. Que louco. Olha os villagers do... da jungle, mano. Caraca. Potato. Aí vamos ver, ó. 9 eu tenho. Deu 3. Não, 2. NA matemática. Caraca, hein? Vocês são chatos para um caralho, hein, irmão? Que tem um monte de melancia aqui? Qual que é o sentido? Vamos ver o que mais tem de da hora aqui. Taiga. Mushroom Fields. Nossa, os biomas da hora é muito longe um do outro, né? Tem um bagulho de cogumelo aqui perto.
Swamp. É. O que mais que eles acham? Olha aqui, irmão. Nossa, papagaio. Putz. Onde é que eu tô agora? 3960 3960 851. Mano, que doido, né, velho? Isso aqui é menos 2.000. 1.000 e 5.000. Vamos pra essa aqui. Ah, não, não, não vai ter como não. Vou ter que ir pelo Nether, velho. Até que economizar os obsidian. Boa, errei. Um, sete, quatro, cinco dividido por 8, 218. Tá, 218, 5076, 5077, 8.
Que ódio, hein? Sete, quatro, oito. Cinco, zero, quatro, quatro. Nossa, muito chonga, mano. Ai, mano.
Aqui. E aí, bom? Oxe, é isso? É só isso, mano. Ô louco, tio. Ih, te olhei. Agora eu te olhei. Pera, onde é que eu tô aqui? Pera aqui. Ah, não, porra. Aí. Quantos biomas de oceano tem, mano? Deixa eu ver pra fazer a conquista.
Tá bom. Ah, eu tinha. Ixi, calma aí. Tinha acabado de ver ali. Bisteca, cadê esse porra? Os lugares que você quer ficar, para de ser tcholinha. Por favor. Visit All Ocean Biomes. É, quantos biomas tem de oceano? Ocean. Frozen Ocean. Deep Ocean, Gravelly Mountain, Deep Frozen Ocean, caralho, que bosta. Lukewarm Ocean, porra. Warm Ocean. Cold. Caralho, tanto de bioma de oceano que tem, velho. Ai, quer saber? Eu vou voltar pra casa agora, mano. Ai, pô. Aptiu. Ah, tô sem light, mano. Eu sou muito tchola, velho. Olha aqui, irmão. Ai. Batendo capa, agora que eu vi. Ai, ai. Caralho!
Os golezão. Ah, essa aqui é a argila que eu uso. Perto de casa.
dormir. Não dormi, mano. Pera, quê? Nossa, por 5. Você tá ejetando coisa aqui ainda. Que da hora.
Agora tenho todos os itens que eu guardei. Deixa eu guardar lá. Deixa aqui. Eu vou lá. Sou speed. Dá pra eu colocar na minha bota? Nossa, 39. Que isso? Falou aí, galerinha. Cento e 17 megas agora, hein, mano? Isso aí, deixa eu fechar.